Fala pessoal, tudo certo? Eu sou o Gabriel. E eu sou a Shirley. No vídeo de hoje nós vamos jogar um episódio de Line Up! Viramos policiais, é o que parece, sim, né, sim, Shirley? Somos policiais. Inclusive, Gabi, já aparece aqui, ó, escolha o seu policial. Ah, a gente vai policial menino ou policial menina? Isso. Não, isso o quê? É uma pergunta. Ah, é uma pergunta? É. Não apareceu. Pois é, uma pergunta. Ah, a gente pode ser um menino nesse primeiro, sei lá como que. Eu não sei como que é, Gabi. Eu também, eu acho que a gente vai ser policial e tem que descobrir quem são os culpados. Certo. Vamos ter suspeitos e vamos ter que fazer um trabalho de polícia junto com um detetive. Ah, muito bom, hein, Gabi? Parece ser interessante. Sim, vamos escolher então ou menino. O menino. Ou rapaz como policial. Confirma? Confirmo. Confirma. Ah. Que é isso aí, gente? Chegou a pessoa que... A pessoa tá descrevendo alguém, né, Gabi? Com certeza alguém cometeu algum tipo de crime, aconteceu certo? Algo com essa pessoa, será? É. Ou ela viu? Aconteceu algo com essa pessoa. Ela viu o suspeito. Isso. Certo? Certo. E aí tá pedindo aqui, Xi... Ele estava vestindo uma camisa verde, Gabi. Ah. Aí a gente tem que desenhar. Mas, na verdade, a gente trabalha quase como o retratista lá, ou sei lá como chama, a pessoa que faz o retrato falado. Se você não sabe, então não fala, né? Gabi, a camisa verde. Camisa verde. Não, então, aqui, que... ó. Ah, tem que pôr fazer verde. Errado. Claro, você não presta atenção. Tá, cor verde, aí faz a camiseta. Isso. Segue, né, Gabi? Segue a camiseta. Beleza. Aí, bem. Vamos pro próximo. Próxima dica. Ah. Mas antes da gente terminar com as outras dicas, Xi, vamos fazer o desafio do like. Que susto, Gabi. Quase você saiu fora do Você do viu? Programa. Doideira. Pulei. Eita, gente do céu. Quase derrubo o computador. O desafio do like de hoje, Gabriel, é o quê? Terminar de desenhar os óculos. Certo. Antes de eu terminar de desenhar o óculos, porque ela falou aqui, ó, o suspeito também usava óculos pretos. Mas faz direitinho, Gabi. Desenhe, deixa que eu faço. Óculos abaixo. Tá, tá. Deixa que eu faço. Então, antes da Shirley terminar de desenhar o óculos do suspeito, você tem que deixar o seu like, hein? Okay. Será que você vai conseguir? Se prepara. Vamos ver. 3, 2, 1. Valendo! Ah, tem que pôr aqui no preto. No preto, vai. Desenha aí, bem bonitinho. Vai, Gabi, deixando o seu like. Clica aqui, no like. Acho que ele tá terminando. Aqui, nossa, que óculos feio. Aqui. Acabou! Não tá feio. Eu achei feio. Conseguiu deixar o seu like? Escreve nos comentários pra gente saber. E vamos continuar com a nossa história. Concluir. Quem fez isso? Pera, fácil. Se ele disse que tava usando uma camisa verde e um óculos... Ó, esse eu vejo que usa a camiseta verde, detetive. Mas ele não está com óculos, ou detetive Gabriel? Bem observado, bem observado. Vamos para o próximo? Não está de camiseta verde. Não está. Opa! Ah! Ah, ela tá de bermuda verde. E óculos escuro. Ali, Gabi. Eu acho que... Nossa, mas coitadinho, tem uma carinha tão triste. Xi, mas não se deixe enganar pelas caras, pelas aparências. Não tem mais, deixa eu ver mais, ó, Gabi. Esse aqui, ele realmente... Né? É. Ele tem a camiseta verde e usa um óculos. Eu uso óculos. Esse aqui, camiseta azul. Ah, olha aqui! Não, Gabi, mas ela não tá de óculos. É verdade. Eu acho que aquele rapaz está nos enganando. E pior que tá, ele é o que tem uma carinha assim, né? Parece tipo... até o cara do Breaking Bad. Parece. Né? Vamos pôr ele, Gabi. Vai Ai, prender? Meu Deus! Olha a carinha dele, Xi. Ele tá tão triste. Vamos soltar. Ah. Eu não sirvo pra essas coisas, não. Não, Xi, não pode ir pela aparência. Já falei. Senhor... Está preso. Está preso. Ah, aí, ó. Cadê a cara fofa? E a cara fofa agora? Essa é minha mãe, Gabi. Meu? Fez uma cara feia. Vai. Ah. Tem que ficar esperto aqui. Então ele tá preso. Olha lá preso. Como ele tá bravo, Gabi. Olha a boca dele. Pode ficar bravo. O senhor está preso. Próximo, vamos pro próximo caso? Próximo caso. Beleza. Ah, eu tô muito preparada. Selecione um caso. A malfeitora do quebra-cabeças, um intruso confuso e um caso especial, Gabi, do vigarista da entrega de prêmios. Sou assim, eu sou organizada. Se a papelada tá na minha mesa em ordem, é em ordem que eu vou prosseguir. Perfeito. Entendeu? Vamos com o intruso. Não, vamos com a malfeitora do quebra-cabeças, Gabriel. Ah, falou que o suspeito, ele estava vestindo uma saia laranja, Xi. Então, uma suspeita, né, uma Gabi? Uma saia laranja. Laranja. Quer que eu desenhe? Não queria mais desenho, que é a sua vez. Uma saia... Ah, Gabi, por favor. Por favor o quê, Xi? Não dá pra feia. Ir pra baixo. Não, vou apagar, porque tá feia, Gabi. E você quer que eu faça com uma saia? Vai lá, desenha então, desenhista. Primeiro eu vou apagar aqui. Olha aí, uma saia na cintura. Você tá zoando. Não, você ficou tinha... Ficou igualzinho não que ficou. Eu fiz. Não ficou, sua saia tinha passado por cima da mão, Gabriel. Tinha cabelo loiro. Vai. Posso desenhar ou você Pode. Quer? Pode, não, desenha. Eu faço, depois ela vem e faz igualzinho. Igualzinho nada. Olha que cabelo feio. Cabelo feio nada, Xi. Tá meio careca em cima, ele não Calma. Disse que ela era... Ai, que isso? Tô cobrindo o cabelo que ficou ali.
Pronto, ai, perfeito. Ah, a hora do suspeito. Nada vai aparecer com isso. Só vamos acertar porque vai estar de saia, ó. Não tá de não saia. Não tá de saia, vamos quem tá de saia. Não, não tá de saia. Olha não. Lá. Não é loira. Ah, tá de saia, porém não é loira. Presta atenção. Não acredito. Vê se não tem mais nenhuma, Gabi. Essa aqui, por enquanto, bate com tudo, viu, detetive Shirley? E ela também não tem cara de suspeita, Gabi. Acabou os suspeitos e a única que está usando saia de cabelo loiro é essa moça. Vai, então vai, Gabi. Prender? Prenda. A senhora está presa em nome da lei. Gostou? Na gostei, minha ordem de prisão? Gostei. Olha lá, ela fica brava, né? Claro. Depois que eles vão presos, eles mostram quem eles são, Gabi. É isso? O que aconteceu agora? Ah, e aí, o culpado? O ladrão da barbearia, olha aí. Ah, é o primeiro que a gente prendeu. Ele era amigável com os funcionários, atendia os visitantes a tempo, ia dormir sempre na hora. Deixar na prisão ou soltar? Agora amoleceu o coraçãozinho, hein? Falei, Gabi. Ele era tão bom. Mas peraí, o que, que ele fez, Ti? Eu não sei o que ele fez. Só alguém chegou e falou, ah, é isso, óculos e camisa verde. E a gente foi lá e prendeu. Só que a ficha dele, ó, tá dizendo que ele era amigável, que ele atendia os visitantes a tempo, que ele ia dormir sempre na hora. Eu vou soltar, Gabriel. Mas... não, vou soltar. Tem certeza, Chico? Absoluto. Porque não é porque a pessoa dormiu na hora que ela é uma boa pessoa. Vai, também. Senhor. Vai, seja feliz, tá? Boa decisão, Gabi. Foi? Acho que aprendeu a lição. Nossa, que liçãozona você deu para esse rapaz, Polícia Shirley. Vai troncar aqui meu braço. Desculpa, meu amor. Próximo caso. É esse aqui, Gabi, é o primeiro. Fale, senhora, fale, desembuche. O intruso estava muito confuso, disse ela. Ué, confuso tô eu que não sei o que fazer. Bem, vou desenhar uma confusão. Desenhei uma confusão. Vai, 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 vai. Isso é confuso pra mim, Gabi. Também usava um chapéu marrom. Vixe, agora... chapéu marrom, Xi. Marrom escuro ou marrom claro? Ela não especificou, ela apenas falou marrom. Então eu vou fazer escuro, do jeito que eu quiser. Vai no seu gosto. Que tipo de chapéu você quer, Gabi? Ela não disse. Que tal assim, ó? Gostou? Ótimo chapéu. Uhum. Parece suspeito. Vamos ver. Ah! Pegamos só suspeitos confusos. Muito bem, certo. Tá, já que todos estão confusos, vamos pelo chapéu. Vamos pelo chapéu, porque claro, tem que é a única chapéu. Característica, né, Gabi? O primeiro tá liberado. É um fone de ouvido. O segundo uma touca? Um chapéu. Ixi, já agora... isso é considerado chapéu ou é touca? Tô confuso. Essa ali é um chapéu igual eu fiz, ó. Mas ela disse que era um chapéu marrom. Ah, é mesmo. Vejo que esta senhora está usando mas um chapéu marrom. Mas ela não tá nada confusa. Bem observado, Shirley. Nada confusa. Eita, mas, calma, menina. Desculpa. Aqui, ó. Essa aqui, por enquanto, é muito suspeita, viu? É suspeita, é suspeita. Tá confuso? Já prende já, marrom. Gabi. Calma, Xê. A outra tá voltando. A outra dormiu. Vou prender ela só por... desacato autoridade. Como vocês dormiram aqui? Isso aqui é um serviço sério? Não. Mas não tá confuso. Apesar de que é bem confuso usar esse tipo de óculos com nariz de... ai, desculpa, senhor. Seu nariz mesmo. Fiquei mal. Aí, Gabi. Vamos prender essa mesmo, Xi. Deixa que eu prendo agora que eu não prendi ninguém, hein? Prende. Está presa, senhora, em nome da lei. Isso. Nome da lei. Culpada. Próximo caso. Próximo caso, vamos lá. Vamos lá. O que, que você viu no suspeito? Diga. Ele era ruivo. Deixa que eu faço, Gabi. O ladrão era ruivo, Xi. Isso daqui é ruivo pra mim e pra você, Gabi. É ruivo. É ruivo, né? Faz o ladrão ser ruivo. Tá bom esse cabelo? Você não disse se o cabelo era ruivo? Claro que disse. Pode falou ser que o ladrão é ruivo. O sovaco ruivo. Gabi, fica quieto, véi. Desculpa. Consarda. Sardas. Deixa que eu faça sardas também. Faz sardas. Sarda ruiva? Ele não especificou, Xi. E também usava gravata. Pode fazer você, Gabi. Deixa que eu faço a gravata. Gravata borboleta ou uma gravata normal? O que você conseguiu desenhar? Ah, eu consigo os dois, né? Sou o artista do desenho. Que tal uma gravata azul? Não tá presa a gravata no pescoço dele? Pronto. Bom pra você? Muito bom, Gabi. Obrigada. Então vamos ver agora. Ah, muita atenção nessa hora, viu, detetive Shirley policial? Deixa comigo. Ali, ó, não é ruivo, é loiro. Esse daí é ruivo, sardas, mas não usa gravatas. Isto. É uma mulher, inclusive. Já esse aqui, ele tem gravata, é ruivo, porém cadê as sardas? Não, não vejo tem sarda, sardas. Verdade. Bem observado, hein? Obrigado. Já ia aprender esse aí. Não. Essa aqui não tem gravata. Opa, uma gravata aqui, ó. Mas não é ruivo. Muito bem. Olha só, Xi, duas pessoas muito parecidas. Muito parecidas, ruivas com sardas, porém apenas uma tem gravata. Tem que ficar ligado aos detalhes. Tem mais? Não, não. É esse aí aqui mesmo, Gabi. É, parece que pode já prender. Encontramos. Prenda. Pode? Prenda, prenda. Quer que eu dou a voz de prisão ou você dá? Pode dar. Senhor, está preso!
culpado. Não falou em nome da lei, né? Isso daí vai dar um BO depois. É, sim. Vai. Quarto preso. Soltamos um, tudo bem. Mas... Que era bom, Gabi, era bom. Ótimo trabalho, viu? Muito bom. Esse trabalho é minha cara, Gabi. Vamos melhorar algumas coisinhas nossas, então? Então vamos, vai. O que, que a gente precisa melhorar? Vamos ver. Melhorou a mesa. Ah, dá pra ir melhorando o nosso ambiente de trabalho. Aham. Uhum. Ah, você não melhorou, não? Melhorou. A mesa era diferente. Essa mesa aí já é melhor? Já. Já é melhor, Gabi. Precisamos fazer muitos outros casos ainda, entendeu? Temos 3 casos pra selecionar: a fraude do nariz falso, o menor assalto do mundo ou a bandida molhada. Acontece, Gabi, que o terceiro tem que ver propaganda, então a gente tem os 2 de cima. E eu, como já disse, sou muito organizada. Tá. Vou começar por esse aqui, que é o primeiro: a fraude do nariz falso. Falso. Ah, chegou a testemunha, ó. Pra falar o que, falou, que ela viu. O cabelo dela, uma mulher, isso é importante, era castanho claro. Daí tem essa cor aqui, Gabi, tá vendo? Que é o marrom mais claro. Certo, então vamos desenhar um cabelo castanho claro. Cabelo dela, você observou muito bem, viu? Observei, né? Parabéns, ô policial Sheila. Falando no feminino. Não é assim não, viu, Gabi? Mas tá tudo bem. Ó, viu? Gostou? Gostei. Ah, deixa eu fazer. Pera, não sou muito detalhista, que atrás também. Ah, isso fez toda a diferença. Ela tinha uns olhos loucos. Olhos loucos? Pra mim, qualquer desenho meu é louco. É, eu concordo. Então desenha você os olhos. Deixa que eu desenho. Não então. Castanho, Gabi. Desenha preto. Olha lá, tem que voltar. Não, Gabi, não, tinha olhos louco, loucos. Louco, louco, aí, louco, louco. Quer mais louco que isso? Não, não quero. E tava disfarçada. Disfarçada do quê, moça? Você precisa dar mais detalhes? Como disfarçar uma pessoa, Gabi? Disfarçada, gente? A gente pode colocar um boné pra disfarçar. O que você acha? Pensei numa máscara. Mas que tipo de máscara? O caso não é do nariz falso? É. Eu acho que é aquela máscara, tipo, que tem aquele olho caído com aquele nariz, não, sabe? Não, só um nariz de palhaço, então. Foi isso que eu disse, mas tá bom. Vou pôr o nariz de palhaço. Meu Deus, que horror, hein? Ah! Hora de ver o suspeito. Olhos loucos. Olhos loucos. É, olhos cabelo loucos. Castanho. Que seria olhos loucos? Esses dois estão cheirando mal, Gabi? Então, parece que sim, sim, né? Tá sendo uma fumaça verde. É, tem umas moscas em volta. Olha aqui essa moça aqui, Gabi, ó. Também tá com olhos loucos. E ela tem o cabelo castanho. Mas ela não tá... Mas e disfarce? Aqui, Gabi. Ah, peraí. Tá bem, Gabi. Essa aqui, ó. Cabelo castanho, olhos loucos, disfarçada. Porque tá de boné, eu falei pra vocês, pra desenhar um boné. Mas eu também do nariz falso, ó. Esse é nariz verdade, falso, sabe? Tem razão. Aí. Tem razão. Então não tem mais que ninguém. Que mais? Vamos ver? Aqui não. É essa mesmo, Gabi. Encontramos, pronto. Prende. Tá preso em nome da lei. Culpada! Isso. E ganhamos ainda dinheiro por isso, hein? Sim, afinal... Por exercer o nosso papel. É o nosso trabalho, então nada mais justo do que ganharmos uns trocados por isso. Isso. Para sermos remunerados, né, Gabi? Claro, claro. A gente já tem 4 pessoas presas. Lembrando que a gente soltou um, né, Gabi? Que ele não era tão mal assim. Tava escrito 5 presos ali, tá? 5? É, você não tá sabendo ler. Já tem gente querendo sair. Vamos ver, Xi. Vamos ler a ficha pra gente julgar se eles podem sair ou não. Gabi, ela cuidou das instalações da prisão. Usava sempre roupas limpas e ameaçou um detento. Ameaçou um detento, gente? Olha, se ela tivesse cuidado das instalações e só usado as roupas limpas, podia liberar. É, só por isso. Mas aí ele ameaçou um detento, Gabi? Aí já fica mais complicado liberar uma pessoa que ainda está agressiva. Agressiva, né? Por mim, ela fica. Por mim também. Vamos deixá-la na prisão. Negada. Nossa, ficou enfurecida. Olha, Gabi, vai te pegar. Nossa, velho. Vai te pegar na saída, ela disse. Tá escrito aqui, ó. Com certeza ainda não pode sair da prisão. Eu também acho. Eu super acho, né? Agora vamos para o menor assalto do mundo, Gabi? Vamos para o menor assalto do mundo. Vamos certo. Ver que caso é esse. Por favor, testemunha! O assaltante estava de roxo. Ah, de roxo, né? Desenha uma... Mas como de roxo? Ela estava com um roxo no braço, ou ela estava com uma camiseta roxa, ou uma calça roxa? Por favor, fale mais detalhes. Não, Gabi, acredito que se colocar a camiseta roxa já é um bom negócio. Pode fazê-lo, por tá favor. Legal. Isso, Gabriel! Camiseta roxa. É uma manga mais curta que a outra, mas tudo bem. Já tá bom, já. A roxa, tô pintando de roxo pra gente saber que é roxo. Ele tinha cabelo preto. Ela! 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 Então sabemos que é uma mulher. Outra mulher de cabelo preto. Ela eu vou desenhar cabelo um cabelo que eu... Preso. Ó, vou desenhar assim. Preso? Ela tinha o cabelo preso, não. Nossa, é preto. Nossa, detetive... O detetive Shirley, você tem que começar a ler as coisas certas. Primeiro viu como ela leu ele. Depois preso, ela leu como preto. Nossa. Não é a cor preta que você vai usar. Ele só falou que o cabelo era preso. Preso. Então vou fazer assim, Gabi. Tipo assim, ó. Como se fosse um rabo de cavalo, sabe? Certo. Uma toca do Papai Noel.
parece um duende. Finge que tá preso de rabo de cavalo, Gabi. Espero que a gente consiga prender a pessoa que fez isso. E você deveria ir junto. Vamos pro mais fácil, que é, por enquanto, a roupa roxa. A roupa roxa, De roupa roxa, temos essa moça. Ela não tá com cabelo preso, bem Gabi. Observado. Não tá de roxo. Não tá de roxo. Esse aqui. Ah, espera aí, Xi. A bermuda tá roxo. Não, Gabi. É, porque também pode ser, né? E olha o olho dela. Não é ela, é ele. Tem barba. Ah, tem barba? Ah, tá. E ali, ó, aquela que parece Chiquinha. Nossa, parece muito Chiquinha. Eu acho que Chiquinha foi Chiquinha. Brigou com o Chaves, né? ela tem a roupa roxa e tem o cabelo preso. Ah, tem mais alguém assim, Gabi? Vamos ver. Ufa, que sorte que eu tive, hein? Nossa, foi bem Chiquinha. Chiquinha está preso em nome do Chaves. Olha lá, foi presa, Gabi. Deixa o seu Madruga saber disso pra você ver. Vai ficar chateado. Ficar chateado. Dá pra melhorar coisas. Deixa eu ver o que dá pra melhorar. Ah lá, já melhorou. Um telefone. Ganhamos um telefone. Nossa, gente, mas nem pra dar um celular. Vamos para o próximo caso, que é o culpado da loja da esquina. Ok. Acho que a pessoa... Acho. Que a pessoa usava uma camisa azul ou verde. Olha só como os casos estão ficando mais difíceis, hein, galera? Azul ou verde, Gabi? Eu tenho uma sugestão, Xi. Vamos fazer laranja, né? Nossa, e se mistura véio, o claro azul e o verde não dá laranja? Não é, né? Meu Deus do céu. Ainda bem que tem eu aqui. Metade da roupa a gente faz azul e metade faz verde. É? Claro, se ele não sabe o que que é, vamos desenhar metade, tá? Tá. E baseado nos suspeitos, a gente tira a nossa conclusão. Ah. E sim, isso aqui é uma camisa. E tinha um bigode castanho escuro. Ah, deixa que eu faço o bigode. Faz na cor que ele disse, Chico. Castanho escuro. Nossa, isso é um bigode? Ficou ótimo. Inclusive, tá parecendo o bigode do seu pai. Ei! Ah, vamos ver se eu acho seu pai aí. Só com essa informação, gente? Ó. Ixi, tá difícil, porque... Vamos eliminar pelo bigode. Pelo bigode. Pelo bigode castanho. Pelo bigode, porque, vai. Por exemplo, esse tem bigode. É, não. Mas é amarelo. Esse também, mas também é amarelo. Oh, esse tem, Gabi. Esse bigode suspeito tem bigode. Com a camiseta azul. E tá com a camiseta azul. E calça verde. Talvez seja por isso que o... Confundiu, né? Confundiu a testemunha. Vamos analisar mais os suspeitos. Essa moça aqui, não. Ela apenas não tem todos os dentes. Ela é uma vampira, né? Uma vampira em nosso meio. Opa! Ah. Agora complicou, hein? Por quê? Porque... Não é nem verde nem azul. Ah, passou tem raspando. Tem nada complicado, passou não. Raspando. E o bigode dele é mais claro do que o desse. Parece que já temos o nosso culpado. Shirley, por favor, dê a ordem de prisão para esse humilhante. Preso em nome da lei. Falou bem, falou firme. Falei firme. Olha lá, você ganhou, Gabi. Belo trabalho. Eu só acho que a cela tá ficando um pouco cheia. E de repente é melhor a gente reaver os casos pra ver se dá pra soltar alguém. Não, mas temos que soltar pessoas que são inocentes ou que já aprenderam a sua lição. Então, é o que vamos fazer. Não, quem não? manda é o jogo, tá? Tá. Quase liberando um novo traje. O que foi, moça? Ah lá, veio o intruso. O intruso confuso veio nos mostrar um relatório aqui. Ah lá, viu? Não falei que a gente tinha que ver, Gabi? Fala aí, o que que ele disse? Fez amigos. Uhum. Amigos detentos. Tudo não. bem. Nunca tentou fugir. Mas também ela tá tão confusa que não sabe e nem e também isso. não faz mais do que obrigação, né? Liderou... Porque se tá presa, vai fugir por quê? É. Liderou uma equipe esportiva. E daí? Ou seja, ela foi uma pessoa que ela... Interagiu ali, né, Gabi? Se manteve presa, sem tentativas de fuga. Ó, não tô com meu coração. Eu acho que esses motivos aqui não são motivos para liberar alguém da prisão. Porém, lavo minhas mãos. Bom, a decisão está com você. Está comigo, né? Tô lavando minhas mãos. Bom, se ela fez amigos, nunca tentou fugir da prisão e liderou uma equipe esportiva, Gabi, vou soltar. Tô lavando minhas mãos. Eu vou soltar ela. Então solta. É o que tá no seu coração, solta. Vai. Está solta em nome da lei. Eita, ela tá até babando. Não... Bateu a cabeça. Acho que aprendeu a lição. Será? Assim, espero, Gabi. Se ela voltar aqui, eu vou cobrar de você, viu? Gabi. Ó, oh, vê se dá pra melhorar mais alguma coisa. Vamos melhorar. O que que dá pra melhorar? Ah! Estamos ficando tecnológicos. Cara, eu tenho um computador agora, notebook. Mano. Isso é da hora aí, ó. Viu? Dá pra jogar os jogos agora. Então vamos embora, Gabi. Vamos ver se você também consegue adivinhar quem é o suspeito. É um malfeitor irado? Tinha o pescoço coberto. Então cobre. Um cachecol? Não disse, Xi. Falou que era coberto. Vamos cobrir esse pescoço aqui. Talvez até com, sabe, essas
blusa de gola alta? Shirley, repito, não disse. O cabelo era loiro. O cabelo era loiro, deixa comigo que eu faço o cabelo dele loiro. Ah, ele falou o malfeitor, o né? O malfeitor. Né? Certo. E escutava música. Ixi, mas escutava por onde? No fone de ouvido ou escutava num som que estava carregando? Eu acho que num fone de ouvido, Gabi. Mas como que a pessoa sabia que ele escutava música se tava no fone de ouvido? Porque é só ver assim, ó. Se eu vejo uma pessoa se ele assim... tivesse ouvindo um podcast. E daí? Continua ouvindo. Mas não é música. Então vai, Xi. Vamos pelo fone de ouvido? Tá. Ou pelo pescoço tampado? Eu acho que pelo pescoço, Gabi. Vamos ver quem tem o pescoço. Ó, esse aqui tem um negócio no pescoço, Xi. Não, não tem não. Esse é gravata. Olha lá, esse tá com o pescoço tampado. Ah, esse aqui mas tá. Mas não é loiro. Nem cabelo tem. É verdade, não é, é loiro. Então vai, passa. Essa aqui não. Não. Esse aqui... Gente, vocês estão pegando onde esses suspeitos, hein? Hã? É do circo? No circo. Tá, ok. Ai, muito suspeito. Mas não tá usando fone. Porém, ali do lado, ó. Pescoço tampado, mas não é loiro. Ah, não é loiro, é verdade. Não é loiro, mas Xi. Ali do lado dele. Caramba, e tudo... Não! Pera aí, foi sem querer que eu apertei. Você prende a pessoa errada? Já pensou que isso ia dar um B.O.? Você ia ser preso, né, Gabi? Aí, ó. Gabi, acho que é esse. Acho que achamos o nosso suspeito. Vê se tem mais alguém com fone de ouvido. Ó, não tem. Tem esse, mas ele não tá com fone. Xi. É esse, Gabi. Olha só, pescoço tampado. Temos? Temos. Cabelo loiro? Temos. Fone de ouvido? Temos. Acho que não resta mais dúvidas de que esse é o nosso meliante. Pode prendê-lo, Gabi. Eu dou a voz de prisão? Por favor. Preso, em nome da lei. Culpado. Hoje, Gabriel, nós já estamos aqui equipados com um novo uniforme, olha, super Nossa. Robótico. É? Né? É o policial do futuro. Do futuro, eu diria que é o Robocop. É. Pra quem não entendeu, coloca uma foto aí do Robocop, que vai que você não conhece ele ainda. É, porque acho ele é muito antiga. Eu nunca tinha visto o Robocop. Mentira. Nós temos um cachorro temos policial. Temos um cachorro policial. Eu acho muito bonitinho esse cachorro. Eu também acho, Gabi. Vamos para o nosso próximo caso. Aqui nesse jogo é o seguinte. Alguém vem até nós testemunhar um crime. Possível crime, né, Gabi? Isso. Possível crime. E relatar como que era essa pessoa. A gente começa a desenhar todas aquelas informações que a pessoa nos trouxe e assim juntamos vários suspeitos e temos que descobrir quem é o verdadeiro culpado. Eu tenho um caso aqui muito interessante, viu, Gabriel? Aqui, ó. Tem o caso do sangue ausente. Ah, sim. E o caso do palhaço desajeitado. Olha, que interessante. Interessante, né? Nós vamos seguir aqui a ordem, viu, Gabriel? Tá, ok. E vamos para o sangue ausente. Tudo bem, detetive. Então, vamos lá. Esse vai ser o caso. Caso do sangue ausente. Ah, chegou a testemunha, ó. Fale, meu caro. Fale, desembuche. O atacante era assustador e vestia preto. Essa informação é muito relevante. É irrelevante. É... Não, relevante. É relevante. Não irrelevante. É relevante. Deixa que eu desenhe a roupa dele, Gabriel. Porque eu acredito que esta roupa seja assim, ó. Uma roupa... preta, Gabriel. Isto. E quem sabe também, toda a roupa era preta. Que isso, Xi? Inclusive a parte de baixo. Tudo preto? É, ele falou preto e eu vou fazer tudo preto, Gabi. Tá bom, então. Tá? Queria chegar até aqui embaixo, mas não vai ao pincel. É. Ele não desce ele mais. Prava... Tá bom. Próximo. Tá. Tinha cabelo curto, Xi. Policial Shirley desenha um cabelo curto para o nosso suspeito. Pode deixar, Gabriel. Não achou meio longo? Curto. Não, pra mim tem poucos fios, só que fios longos tem aí. Você acha? Eu achei meio longo. Vou apagar então. Ô, gente. Um minutinho só, tá? Só, eu tô aprendendo aqui a desenhar, a tá? A primeira vez dela. É que assim, uma informação, né? Tipo, cabelo curto. É meio... Não sei, falou nem a cor do cabelo, não falou, né? Não falou a cor não, né? Mas é da cor que eu achar mais bonita. Faz, faz sim. Você apagou pra fazer a mesma coisa, é isso? Você acha? Ficou bem parecido. Deixa eu ver, então. Os nossos suspeitos daqui a pouco vão embora. A gente não tem o dia todo pra desenhar. Só um minutinho aqui que eu vou fazer aqui, ó. Não, agora eu vou caprichar, hein? Por isso que eu não trabalho com amadores. Aqui, ó. E aqui? Curto o suficiente, senhor? Ah, vamos pro próximo, tá? Pode continuar falando. Pensando melhor, parecia um vampiro. Pera aí. Um vampiro? Será que é os dentes? Deve ser os dentes. Deve ser, né? Parecia um vampiro. Então, eu acho faz que... faz dente de vampiro, então. Tá, vou fazer uma boca assim, Gabriel, ó. Isso, policial. E eu faço os dentes aqui, ó. Dente vermelho? Não falou que o dente é vampiro vermelho. Vampiro não... É. Tá bom. Tá? Ele falou que ele era louco, Gabi. Não? Onde ele falou que é louco? Ele falou, era assustador. Vou fazer olhos assustadores. Gostou? Não gostei. Tá bom? Não tá tá das... parecido, moço? Essa informação eu não lembro. No começo, Gabi, ele falou que era assustador. É hora da gente ver quais são os verdadeiros suspeitos. Nossa, tá muito bom meu desenho, Gabi. Tá horrível. Você vê alguém assim como esse, Gabriel? Batata, é ele. Ah. Vai passando. Vai passando. Vamos ver. Bem, por enquanto... Ai, caiu meu brinco. Vai, Gabi, continua.
Continue, continue. Não. Não deixe nada acabar com sua atenção aí, Gabriel. Tudo é mais importante. Não, vai, vai, vai. Prossegue o caso. Não, eu falei que tudo é mais importante. Não falei que seu brinco é importante. Vamos ver aqui, Chico. Quem parece um vampiro? Por enquanto ninguém parece um vampiro. Não, olha pro meu, tem que ser igual. Opa! Igualzinho, gente! Idêntico! Fala que muito, não consegue. Muito igual. Parecido, parece um vampiro, tem o cabelo curto, a veste roupa. Roupas pretas. Faltou a gravata que você não desenhou. Ah, mas ele não disse que tinha gravata. É esse aí, Gabi. Chico, com certeza. Cachorro. Ó, o cachorro já foi cheirado. Cachorro, prenda-o! Ah, culpado. Muito bem. Ganhamos moedinhas. Olha como está a nossa cela, Gabi. Olha cheio o de tanto prisioneiros. De gente que tem aqui, Gabi. É, aqui não tem jeito. O policial Gabriel e a policial Shirley. Isso. Não é engraçado falar a policial? Não. Eu tenho uma vontade de falar a policiar o tempo todo. Gabi, vamos para o próximo caso, que é assim, é do vilão fedorento, Gabi. Não era do palhaço desajeitado? Mas veio o vilão fedorento, eu vou seguir aqui, Gabriel. Então, o vilão usava uma camisa com botões. Sim, senhora, nós vamos aqui anotar. Enquanto o nosso desenho, esse desenho. Sou eu. Camisa com botões. O que foi isso? Botões na camiseta. E cadê a camiseta? A camiseta. Gabi, faz a camiseta do homem. Ah, tá bom, a camiseta. Lembrar de demitir o funcionário Gabriel. Ah, tá. Camiseta com botões. As roupas tinham listras verdes. Ah, essa informação é interessante. Deixa eu anotar listras aqui. Listras verdes, horizontais ou verticais? Não disse. Só que eram listras verdes. Faz okay. Assim, ó. Não, vou fazer assim. Meu coração tá dizendo isso. Tá então dizendo. Tá bom. Às vezes é importante seguir o nosso coração, Tia. Lembrar que realmente eu devo demitir o funcionário Gabriel. Ei! Próximo. Próximo. E o cheiro dele era horrível. Horrível como, assim, poderia ser? Ah, mas cheiro ruim é cheiro ruim, Xê. Não, mas cheiro ruim de quê? De vinagre? Um cheiro ruim de pum? Um cheiro ruim de quê? Senhor? Senhor? Ah, já foi. Largou essa informação, larga, Gabriel. Soltou e foi embora. E foi embora. Bem, vamos tudo ver o que, aqui, que a gente, né, consegue, né? O cheiro é horrível, Gabi. Faz um negócio assim. Com licença, assim, não precisa me ensinar. Eu sei fazer o meu trabalho. Tá. Um preto? Se é cheiro, eu já imagino uma coisa verde, assim, sabe? Verde, né? Eu acho. Aqui. Verde. Olha, tá bom, só Gabi. Como... Não, o cheiro é horrível, Xê. Não é que o cheiro é ruim. Gabi, o cheiro a pessoa é já horrível. Foi até... Concluí. O cheiro horrível. Horrível tem que ser bem horrível. Não vejo esse rapaz com listras verdes na camisa. Isso. Não. E o outro ali, Gabi, está molhado. É. Então, quem tá molhado... Mas, Xê, de repente, o cheiro dele tava tão ruim que ele resolveu ir tomar banho. Mas ele não tá com listras verdes, Gabi. Aí você me pegou. Certo? Então, vamos prosseguir. Ah. Não. Ai, dali, ó. Ó, mas isso aqui, Xê... Começando a sentir um cheiro ruim. Tá sentindo um cheiro ruim? Tô sentindo. Certo? Ah, já achei. Não é. Não sou eu. Este senhor ali do lado. Olha, está isso. Com um cheiro estranho, porque está saindo verde e... Moscas. Mas, Gabi, falou a roupa era com listras. Não, olha só que interessante. Ele falou que a camiseta tinha botões. Botões. E o dele tem botões. Tem botões. E disse que a roupa era listrada. Mas não falou que era camisa. Não falou que era camisa. É verdade. Eu tô achando que esse é o nosso suspeito. Vê se não tem mais nenhum que tá com cheirinho ruim, Gabi. Tem. Ah. Tem, mas não é verde, ó. É, as listras não são verdes. Galera, vocês precisam tomar banho também. Precisa. Quando a gente chamar, né? Porque foi fácil também, né, Gabi? Aí, ó. Todo mundo tá cheirando... O quê? Mas não tem botões, Gabi. Bem observado, detetive Shirley. É por isso observado. Que eu tô aqui nesta profissão, não é mesmo? Na verdade... Eu sou muito observadora. Você está aqui porque não tinha mais ninguém para colocar no lugar. Cachorro, o que você diz sobre esse suspeito? Nossa, o cachorro tá andando sem sair do lugar. Olha que coisa louca. Gabi, não é esse. É esse aqui, sério? Ó. Sério? Gente, eu ia prender a pessoa errada mesmo. Caramba. Gabi. Que perigo, hein? Vamos lá. Vai, tem que ficar atento. Prender. Está preso em nome da lei. Eu fico imaginando, Gabriel, como é que foi pra trazer esses suspeitos pra cá, entendeu? Ah. A pessoa saiu na rua, assim, a nossa equipe, né? E cheirando. Ah, você vem comigo. Você vem comigo. Estranho, né, Gabi? Muito estranho. Mais estranho que não levaram você, olha só. Que foi aí? Já vem gente arrependida. Vamos ver. O vigarista da entrega de prêmios tem um relatório pra nos entregar. Deixa Vamos eu ver aqui. Ver.
Shirley, com esse relatório, nós temos que decidir se vamos soltar ou deixar na prisão. Certo, Gabi. Ouvi a música em silêncio. Queria que fizesse o quê? Ele não é cantor, ele era só um vigarista. Mantinha a cela arrumada. Mantinha a cela arrumada. Faz mais que obrigação. Obrigação de todos os presos. Não se envolveu em problemas. Não se envolveu em problemas? É, isso pode significar que ele é uma pessoa que está em processo de mudança, né, Gabi? Será que a gente solta ou deixa na prisão? Aqui eu solto e aqui eu deixo na prisão. Eu vou carimbar aqui, Gabi, ó. Soltar. Será que é a melhor decisão, Shirley? Eu não sei se é a melhor decisão, Gabriel, mas estamos com a cela cheia, entendeu? Ah, ele ficou muito feliz. Boa decisão! Você ganhou mais 400 moedas, Shi. Muito bem, Gabi. A cela está cheia demais, né? E chegou aqui na exalta. Liberar espaço. Inclusive, podemos melhorar o nosso lugar por 800 moedas. Vamos melhorar? Vamos ver o que dá pra melhorar. Não! Foi uma bela de uma melhorada. Não vi, não. Essa bela de uma melhorada. Pôs um vasinho ali, Eu achei que ia mudar a mesa toda. Não mudou não, viu, Gabi? Esquece que eu disse. Ele tá até triste. Vamos pro palhaço desajeitado, então, Gabriel? Vamos. O palhaço desajeitado vai ser o caso de agora. Tinha o nariz vermelho. O nariz vermelho de quê, senhora? Era um nariz vermelho porque estava esfregando o nariz e ele ficou vermelho. Era um nariz vermelho de palhaço. Era um nariz vermelho com tinta. Era o quê? Perguntas muito pertinentes, viu, Shirley? É, mas ela não respondeu não, viu, Gabi? Então eu vou fazer um nariz vermelho assim, ó, de palhaço mesmo, entendeu? Ótimo. Usava azul claro. Usava azul claro na parte de cima ou na parte de baixo, senhora? Ah, não sabe. E usava o quê, né? Uma roupa, uma camisa, uma capa? Vou desenhar aqui mais uma vez, Gabriel, como eu acredito que possa ser. Complicadas as informações que estamos obtendo, hein? Ixi, errei a manga. Ah, complicada a desenhista que temos, hein? Bem azul. Opa! Ficou mais curto. Nossa, horrível. Deixa que eu desenho na próxima. Mas não tinha o sorriso perfeito. Defina perfeito. Às vezes o que é perfeito para a senhora não é perfeito para o outro. Exatamente. Não falou, né, Gabi? Não, ela sempre fica muda. Então eu vou fazer assim, ó, como se fosse uma boca, Gabi, com os dentes assim, ó. E aí, Gabi, pinto aqui pra faltar um dente. Posso... Não, deixa eu pôr os olhos. Parece um sorriso imperfeito pra mim. Só o sorriso? Tá inteiro, não tá perfeito. Olha lá, acertei. Aí, ó. É imperfeito porque deve tá faltando um dente. Pra mim, culpada, prende essa. Claro que não, Xi. Não, não tem a camisa azul. Não tem a roupa azul. Olha só. Esse se encaixa, hein? Se encaixa porque não falou que era a blusa. É isso, Xi. Não falou que é a blusa. Pode ser tanto a saia quanto a camiseta, a blusa, a roupa e tal. Esse aqui errou o caso. O caso sem banho já passou, senhora. Opa! Mas não tá com nariz. Opa! Gabi! Cheguei no limite do croma. Gabi, ele não tá com nariz. Verdade, verdade. Nossa, tanta pressão pra absolutamente nada. Então, parece que é essa senhora mesmo. Essa senhora, Gabi? Ela bate com tudo aquilo que anotamos. Com a descrição, né? Exatamente. Tá presa, senhora, sinto muito. Nossa. 420 moedinhas. Vou coletar, hein, Gabi? Gabi, olha essa prisão. E tá o cachorro lotada. Tá ali, hein? Aqui, Gabriel, ó, a gente pode melhorar a nossa estação de trabalho aqui por 1000 dinheirinhos e a gente tem esse valor, Gabriel. Muito bem, Chico. E também eu queria saber o que é isso, trocar? A gente pode melhorar o nosso personagem. Olha só como é que tá o nosso policial, gente. Tá dormindo. Que eu acho que ele tá dormindo. E segundo que ele é o Robocop, né? É, um policial. Isso é muito antigo, Gabi. Não, Chico, pra mim ele é super tecnológico. Tecnológico? Aqui. Ah, tá. Entendeu? Você pode a trocar a gente só tem dois. Prefiro o Robocop. Sabe por quê, Gabi? Falou mal, mas bem que você prefere ele, né? É que se tiver com soninho, com isso daí, dá até pra tirar um cochilo que ninguém nem percebe, Gabi. É verdade. Só que tá dormindo no trabalho. Se o nosso chefe chegar e falar, tá dormindo? Não. Dormindo, né? Não vai ver, né, Gabi? É, saber. Vamos pro próximo caso, então, Gabi. Temos o tiroteio na sanduicheira e a contenda da lanchonete. Certo, vamos de tiroteio na sanduicheira. Que parece policial Shirley. Parece mais sério, né, policial Gabriel? Claro. Entre testemunha... A testemunha falou o seguinte, a criminosa tinha cabelo escuro. Ela já nos deu duas informações aí, Gabriel. Falou a criminosa, então é uma mulher. Uma mulher. E falou que o cabelo dela era escuro. Então, Shirley, nossa desenhista, por favor, faça o retrato falado dessa pessoa. Pode deixar comigo, senhor Gabriel.
capricha, viu? Parei um cabelo escuro aqui, ó. E aqui, e aqui. Já vejo erros. Por quê? Não falou que a criminosa tinha cabelos compridos. Ah, mas aí fica a critério do desenhista. Não tá nem comprido, tá médio. Porque se for curto, ele é médio. Se for comprido, tá médio. Ok. Dá pra reconhecer sim, viu? Próxima dica foi o seguinte. Usava uma saia. Usava uma saia. Aí eu posso fazer a saia da cor que eu quiser. É, não falou a cor. Não falou a cor. Se usava uma saia, coloque a saia da cor que você achar mais bonita. Acho que amarelo ficaria bom, já que ela tem os cabelos escuros. Certo. Você é uma saia? É uma saia. Parece um shorts. Parece, mas agora não vai mais parecer, ó. Quer Continua ver? Continua aparecendo. Não vai. Ixi. Não, parece uma sunga assim mesmo. Assim que eu terminar de pintar, ó, você não vai nem acreditar. Como parece uma saia? Parece uma toalha. Não, não parece. Não, parece um calção de banho. Não imagina? Parece tudo, menos saia. Pera, deixa eu só terminar de completar aqui a saia. Shirley, vai pro próximo! Próximo! Que isso? Senhora, continue falando. E tinha um olhar enlouquecido. Ah, deixa comigo. Desenha um olhar bem enlouquecido, Vou viu, desenhar. Shirley? Tá enlouquecido, Gabi? Desenho número 6? Não era o número 6, é tipo uma conchinha, assim. O senhor tem muitas críticas, né, senhor policial, com o meu desenho, né? Pra trabalhar comigo tem que ser uma pessoa muito boa. Mas tá ótimo. Fica vendo, senão vai ser parecidíssima, Gabriel. Quero só concluir. Ver. Vamos lá. Hora de descobrir quem é o verdadeiro culpado baseado nesse desenho horrível que a Shirley fez. Acho que é mais fácil irmos pela saia, por enquanto, porque ela falou que a saia... Ah, mas não disse a cor, não né? Não disse a cor. Cabelo escuro, Gabi. Cabelo escuro, claro. Ó, esta mulher aqui, Gabi, ela tem o olhar enlouquecido, o cabelo dela é escuro e ela tá de saia. Não, não falou cabelo escuro, falou cabelo preto, não foi? Não, falou cabelo escuro, eu fiz preto. Ah, olha só essa pegadinha, Xi. Não tem pegadinha, Pode Gabi. Pode ser uma cor escura, tipo um até verde escuro. Pode. Vamos continuar pra ver se tem outra tão enlouquecida quanto essa, Vamos. Gabi. Alguém com olhar enlouquecido tem esse rapaz. Mas é homem e não está de saia. Temos e, ó, a nossa... Olha a semelhança. Nada a ver. Tudo a ver. Senhora está presa em nome da Shirley. Ó, você... Fui eu que descobri. Você não é a lei. Culpada! Shirley, eu vou ter que te mandar embora. Por quê? Porque o desenho que você fez ficou muito longe da moça verdadeira. Não acho. Eu acho que a detetive Shirley vai ter que sair. Eu acho que está tudo indo conforme o planejado. A sua sorte é que prendemos a pessoa certa. Sim, sim. Então, beleza. O cachecol roubado ou a contenda da lanchonete, Gabi? Vamos para o cachecol roubado, né? Vamos. Quer fazer esse desenho? Claro. Porque ele disse aí que o ladrão usava um cachecol. Um cachecol de que cor? Um cachecol peludo? Disse a cor, só o cachecol. Desenhe, por favor. Ok. Desenhe apenas o que for dito, tá? Que isso? Um cachecol. Parece um rato. Um rato? Se você fizer assim, ó, que são as orelhas. Um rato. Tinha um olhar bem assustador. Aí, Gabriel, como você pode desenhar um olhar assustador? Eu quero saber. Mas um olhar assustador é muito relativo, né, Shirley? Por quê? Por exemplo, se você passa o dia inteiro com fome, dependendo do jeito que você me olha, é assustador. Então desenhe o meu olhar assustador aí, Gabriel. Impossível. Aí, ó. Viu? Assustador. Mas tá bom, vou desenhar um aqui. Isso, eu faria isso sim, viu, Gabi? Um olhar bem assustador, ó. Nossa... Você tá assinando o seu nome? Não. Porque sua assinatura é bem parecida com isso aí. Seu olhar também de assustadora. Tá horrível, Só Gabriel. Isso? A gente não vai saber. Primeiro, Nossa, vamos cara. Pegar quem tem cachecol. Vamos. Ou um rato no pescoço. Tá ficando cada vez mais difícil aqui as coisas, Ti. Você acha, Gabriel? Ó, por exemplo, esse encontramos uma pessoa que tem cachecol. Essa aqui tem cachecol, porém não achei o olhar dela assustador, não. Achei assustador é o sorriso dela. Ela tá assim. Esse aqui, Xi, tá usando óculos. Como eu vou saber se o olhar dele é assustador? Senhor, tire o óculos. Por favor. Senhor, tire o óculos. Ele não quer tirar, Gabi. Vamos prendê-lo. Calma, Xi. A gente não pode sair prendendo. Me segura, eu quero prender. Calma. Então vai. Olha próximo. Esse aqui, ó. Normal o olhar dela pra mim. Inclusive, ela não tá é bem assustador. Tranquila. E o cachorro tá aqui, querendo comer alguém.
Calma, Rex. Tá. Esse senhor tem um olhar assustador, sabe por quê? Porque ele tem uma tatuagem aqui no olho. Fez uma tatuagem, Xi. E ele tá, só por causa disso, fazendo assim, ó, o pezinho, sabe? Como se ele tivesse... Xi, não dá nem pra ver o pezinho dele, não dá nem pra ver. Gabi, ele fez assim, ó. Eu não concordo com o olhar dele assustador, só porque o coitado teve É uma cicatriz, Gabi? Não sei dizer. Vamos ver, então, se tem mais gente aí. Ah, o resto tá tudo usando óculos. Prende todo mundo que tá com óculos. Vai ser preso você, vai ser preso você. Prende todo mundo, Gabi. A gente não pode prender... Exato, autoridade. Eu sou autoridade aqui, Gabi. Prender a pessoa errada, Xi. Então vou prender o homem que tá com um risquinho no olho. É, o senhor devia, pelo menos, ter vindo de óculos escuro. E esse safadece. Então sinto muito, senhor. Bem, como os outros estão de óculos escuro, basicamente só sobrou ele. Então vai. O senhor está preso em nome da lei, viu? Eu não concordo muito com isso não, viu, Gabi? Eu também acho errado. Ele ficou nervoso, mas qualquer um ficaria sendo apontado inocentemente, erroneamente, estupidamente, como você fez com ele. Eu não sou estúpido. Bem, o jogo falou que está certo e que nós prendemos mais uma pessoa. O jogo falou que está certo, Gabi? Sim, senão ele tinha falado, né, Chile? Será? É um jogo, você acha que ele não sabe quem é o suspeito? Vamos tentar prender alguém que não... Pra ver o que acontece? É. Porque a gente nunca prendeu ninguém errado, porque, né? Porque a gente é bom, né, Gabi? Tá bom. Então vamos fazer isso. Vamos. Em nome da ciência, né? Não... Que foi? Tem alguém querendo escapar da nossa prisão, mas peraí, não é escapar, bem assim. Não é escapar, Gabi. Não é bem assim que funciona. Aqui existe regras, existe leis. Olha aí, Gabi. Tentou fugir. Ah, pronto. Olha o relatório dela. Tentou fugir. Mas ela tentou fugir às vezes porque ela é inocente, né, Gabi? Será? É, porque daí é a melhor coisa que se faz quando você é inocente. Tenta fugir. Péssima ideia. Ganhou privilégios também. Ganhou de quem, Gabi? Que tipo de privilégio? Dos outros detentos? Isso aqui virou agora uma festa? Dos outros detentos, eu acho, Gabi. Danificou as instalações da prisão? Nossa. Vamos soltar. Vamos soltar? Claro, tá estragando todas as nossas coisas aqui, Gabi. Tentou fugir, já não quer ficar. Deixa aí. Deixa aí, Gabriel. Não é assim. Vamos que soltar. Funciona, não. Não, não é? Xi. Ah. Isso significa que ela não tá pronta pra liberdade. Se ela tá estragando a prisão, imagina ela fora da prisão. Ah, agora você disse tudo. Ô, gente, vamos... Mas a prisão é minha, eu não quero que estrague. Vou soltar. Não! Xi, não é melhor a gente deixar? Tá, só mais um pouco. Só mais então. Um pouco. Se ela continuar estragando, manda embora, viu, Gabi? Porque eu não sou obrigada, não. Ficou na prisão, minha senhora. Olha. Ai. Que sai até fumaça. Caramba. Do ouvido dela. Vamos pegar aqui nosso dinheiro da boa decisão e vamos para o próximo caso, Gabriel. Vamos agora para a contenda da lanchonete. Enfim, esse é o caso. Enfim, a contenda. Os atacantes tinham o cabelo curto e repartido ao meio. Ah, eu sei fazer isso. Faça. Aliás, eu só sei fazer cabelo curto repartido ao meio. É mesmo, você sempre fez assim. Caramba, tinha dois pão. Colocou dois pães na cabeça dela. Não é pão, é cabelo. E ele falou, os atacantes. No plural, viu, Gabi? Ah, os atacantes. Viu? Como a gente vai desenhar dois desenhos agora? Acho que não ficou no meio, não. Mas tá bom, deu pra entender, senhora. Levou um soco na boca. Ah, deixa comigo. Nossa, então a boca dele então, deve estar roxa, né, Chico? Roxa. É, mas pra isso precisa ter boca. Cadê a boca? É no canto da boca? Não. Levou então, na boca. Vou fazer aqui a boca, Gabi. Primeira boca. E aí eu faço o roxo em cima, assim, ó. Ah, perfeito, hein? Ficou bom, hein? Tinha uma sobrancelha grande. Eu posso fazer isso também, Gabriel. Por favor, Shirley. Caramba. Era tão grande assim, senhora? Ela disse que era grande. Gente, a sobrancelha tá saindo fora do rosto. Ela falou grande, Gabi. Que espécie de dica é essa? Sobrancelha grande. Deve ser enorme pra ela ter visto isso, Gabi. Não, você tem razão, Shirley. Pronto, vamos encontrar vamos alguém ver. Assim. Aí, ó. Esse aqui tem sobrancelha grande. Ah, só que é uma só. É uma monocelha. Uma monocelha. Mas não levou nenhum soco na boca. É, realmente, não me parece ter levado soco na boca. Só se foi um soco fraco. Ah. Ó, esse aí tá com o dente quebrado. Tá sem o dente, pode ter levado um soco. Mas não tem sobrancelha grande. É, na verdade, pra mim, todos aí têm sobrancelha grande. O que define essa moça como inocente é que ela não tem um cabelo repartido no meio. Verdade. E nem esse senhor também. Também não tem cabelo repartido no meio. E está esse liberado. Daqui tem uma sobrancelhona também, Gabriel? Nossa, esse aí é engraçado, esse moço. É, mas ele tá com a boca ali... Normal. Normal. Ah, mas essa daqui, Gabriel, olha lá, ó. Ah,
Ah! Sobrancelha sem dente, porque levou um soco na boca. E o cabelo? Olha lá, viu que faz assim com o pezinho? Culpada! Pode prender, Gabriel. Pode mesmo? Todo suspeito fazia assim, ó, com o pezinho. Se me garante. Eu já percebi isso daí, viu, Gabriel? Sou um ótimo observador. Então a senhora está presa em nome da lei! Você não vai nem ver os outros? Você falou que era esse, prende. Nem viu os outros, né, culpado. Gente? Culpado. Ganhamos dinheiro. Era esse mesmo que era o culpado? Era esse mesmo culpado, Gabi. Olha. Temos 15 presos nessa cela. Esta cela está ficando completamente abarrotada. E a gente precisa saber. Ó, dá até pra melhorar mais coisas, viu, Gabi? Será que a gente não prendeu a pessoa errada? Não prendeu, mas você tá com dúvida? Uhum. Não, não prendeu. Fiquei com peso na consciência que eu não vi os outros? Ficou, né? Fiquei. Isso eu preciso aprender, viu, Gabriel? Agora, quando ela sentar aqui pedindo pra sair, você vai ter que pensar bem. Verdade. A gente pode selecionar o caso do pescador estiloso. É pecador, ele não sabe ler. Eu só li errado aqui, Xi. O pecador estiloso ou o mágico ameaçador? Gabi, qual você quer? Xi, eu quero o mágico ameaçador. Era o que eu ia dizer, Gabi. Ok. Estamos sintonizados. Pois não, pode sentar. O que ocorreu? Era um dia ensolarado. Isso é irrelevante, minha senhora. Não, Xi. Não? Não é irrelevante. Por favor, tudo que a testemunha falar, você anote. Um dia ensolarado, por favor, anota. Eu vou anotar de uma outra forma. Se era um dia ensolarado, ele deveria estar de óculos escuros. Ele falou que tava de óculos escuros, amor. Mas era um dia ensolarado. Ah, mas você nunca andou na rua ensolarado sem óculos escuros? Não, porque dói minhas vistas. Ah, próximo, senhora, tá. Pode dizer. A pessoa usava roupas de verão, Xi. Roupas de verão. Fazer uma regata, né, Gabi? Uma regata, roupa de verão. E se for uma mulher? Aí a gente faz um... Então vou fazer assim, ó, uma regata. Regata também. Mulher não usa regata? Usa. E um shortinho, que tá. Fica pros dois, né, Gabi? Ok. O que mais, senhora? Com uma camisa listrada azul escuro. Esse adesivo que verde. Ela não falou antes? Listrada, mas listrada como? Vertical ou horizontal? Só falou que é listrada e azul escuro, assim, ó. Tá, vamos pro próximo. E ela também disse que lembra de ter um chapéu pontudo. Talvez fosse mágico. Ah, tá. Será, então ele não tem óculos. Vamos apagar o óculos. É, realmente. E vamos fazer um chapéu pontudo, chapéu, Gabi? Pontudo, não esquece do ponto. Onde é pontudo isso pra você, Xi? Parece um soldado. Não, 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 não. O que é demais? Xi, o que eu pensei é que fosse, tipo assim, ó. Pontudo, tá vendo? Isso não é demais. Tá bom, senhora, o que mais? Eu achei perfeito. Ah, temos as testemunhas. Opa! A primeira. A primeira testemunha, temos um chapéu pontudo, que pode ser de mágico. Não, de bruxa essa daí. Não, também pode ser mágico, é. Porém, tem um detalhe, Xi. Não está de... Camiseta listrada. Vamos pro próximo. Próximo. Esse aí nem chapéu pontudo tem. Não tô vendo pontas nesse chapéu também. Ah, lá! Olha aqui! Opa, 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 temos duas boas opções, temos mais? Ah, Xi, temos mais, hein? Olha só, esses dois, chapéu pontudo. É... Não, mas esse daqui tem um nariz de palhaço e a camisa dele não é listrada. Falei que era importante se era listrada de horizontal. Realmente. Ou vertical. Mas essa é listrada, oh, horizontal. E olha lá o que, que ele tem, um óculos de sol. Porque tava calor. Era um dia ensolarado. Porém, Xi, temos esse aqui também pra observar, olha só. Com óculos de sol também. E agora? Mas esse daqui é a camiseta vermelha. E ela falou que era azul? Azul. Camiseta. É isso. Ah, certeza. Certeza. Está preso em nome da lei. Morda o cachorro. Coma-o. Não, o cachorro não vai fazer isso. O cachorro é só pra... Brinque-o. Brinque com ele, não, cachorro. Não, também não. O cachorro é só pra impor um respeito ali, Gabi. Tá bom. Xi, temos aqui o pecador estiloso e a ofensora fatigada. Cada nome que tem no nosso caso, né? É. Eu vou de o pecador estiloso, Gabi. Vamos ver do que se trata. Do que se trata esse caso. Pois não, senhor, sente-se. Aqui o nosso policial Gabriel vai fazer aí o retrato falado que o senhor precisa. O pecador usava roupas vermelhas. Roupas vermelhas, roupas vermelhas. Quem não é pecador, né, Gabi? É verdade. Acusador esse aí. Prendam também, quando ele terminar o retrato falado. Gabi, isso é roupa vermelha? Vermelha, mas isso, gente, não é roupa. Parte da cabeça era raspada. Que parte, senhor? Parte de cima, parte lateral? Xi, ele não sabe, ele estava muito nervoso no momento. Ah, então você não vai. Pode também desejar muito dele. Ele fica julgando as pessoas, aí não tem tempo de ver direito o que, que precisa. Olha o que eu fiz. Certo. Parte da cabeça raspada, Xi. E a camisa era de manga curta. Opa, manga curta. Já tá de manga curta já, não. Porque nem manga tem aí, Gabriel. Falta um detalhe, sem isso a gente não vai conseguir descobrir, Xi. Agora sim. Quem só fez isso? Nem é o que você fez. Vamos se ligar na parte da cabeça raspada. É a parte mais fácil, né? É, vamos ver. Ou a gente esses. Fala pro cachorro morder todos. Não. Esse daqui tá de boné, como que eu vou saber? Eu posso pedir pra ele tirar? O que...
Olha. Ai, ai, ai. Meu? Metade da cabeça raspada. Cabeça raspada. Mas a roupa tá. dele não é vermelha, né? Ah, tem isso, né? Ali, ó. Opa, mas é totalmente todo... careca. Não, não, não. Não, ele falou que uma parte uma só. Parte. Ou ele confundiu com a sobrancelha do rapaz, que de fato é grande. Mas não, Gabi, acho que não. Opa! Não, calma! Não, não. Não! O cachorro tá doido pra morder alguém? Não, espera. Calma, cachorro. Calma, Doc. É. Não, porque a camisa não é vermelha. É... Mas quem disse que ele não trocou a camisa também, né? Vou prendê-lo. Não, Gabi, não vai prendê-lo nada. Temos mais? Aqui, ó. É esse. Opa, esse está com a cabeça raspada. Esse tá. tem uma camiseta vermelha. Eu acho que detetive Shirley. E já sabemos quem é o culpado. Pode prendê-lo. Peraí. Quem falou que eu usava manga curta? A manga desse é com bem observado, hein? Detetive Shirley, quase a gente prende a pessoa errada? Não, mas... Mas ele falou que a roupa era vermelha, mas não disse que era camiseta, Gabi. Deve ser esse aqui, então, ó. Hã? Não? Sim! É? É! Porque ele tem um shorts vermelho. Ah, ele não falou que a camisa era vermelha. É, ele falou que a roupa era vermelha. Shirley, se você acertar isso, você será uma das melhores Shirley Holmes já contratadas nesse canal. Então eu vou prendê-lo. Então era ele mesmo, que a gente queria prender desde o começo. É, tá vendo, Shirley? Seu instinto, né, Gabi? Instinto, meu instinto não faz. Vamos prendê-lo. Está preso em nome da lei. Culpado. Culpado! Prendemos a pessoa certa, Xê. Prendemos. Nossa. Como que a gente sabe se a gente prender a pessoa certa? Porque senão ele não dá ponto pra gente. Ah, é? É. Ah, inteligente, hein? Vamos melhorar então, Xê. Vamos melhorar. Melhoramos o quê? Ah. Colocamos um quadro? É um certificado, Gabi. Ai, que maravilha. Aqui, ó. Imprimimos do Google. E colocamos na parede. Muito bem, somos inteligentes. É um ótimo jeito de mostrar coisas que você não tem. Gabi, agora vamos pra ofensora fatigada ou pro maníaco do Poço da Mina? Pode escolher o caso, detetive. Vamos pro maníaco do Poço da Mina. Ok. Eu quero ver a cara dele, Gabriel. Vamos ver, vamos ver. Isso aí parece muito complicado de resolver. Olá, senhora. Quem vai desenhar é a nossa detetive Shirley. Ela disse que ele usava uma camisa listrada. Uma camisa listrada? Listrada, mas agora insiste, é camisa. Né? E não falar. Não falou a cor. E nem como que é a lista. Não falou se tem marca, se não tem. Vou se fazer tem assim, estampa. Ó. Não falou se tem bolso, muito menos botões. Eu vou fazer uma camisa assim, Gabi. Tipo ó. Da linha, não falou se era linhas de algodão. Gabi, nem você saberia. Esta é uma camisa. Uhum. Certo? De manga curta, eu fiz. Pena que tá demorando, né? Até aí o bandido já fugiu. Pronto, senhora. É que eu sou muito precisa aqui nos meus. Precisa, porém lenta. Também tinha um nariz redondo. O nariz redondo? Ah, era um palhaço. Era um palhaço, então. Você acha? Por que não? Não, não, não vou pôr palhaço. O que mais, senhora? Estava estranhamente feliz. É um palhaço. Deve estar com a maquiagem de... Eu vou fazer o nariz vermelho e vou fazer, Gabriel. Extremamente feliz. Extremamente feliz. Nossa, Xi, você é boa com palhaço. É porque você treina na maquiagem no seu rosto, né? Quem fez isso? Quem fez isso, vamos ver. Narizes redondos. Todos, pô, pra mim, todos têm nariz redondo, viu, Xi? Nariz redondo, nariz redondo. Ah, não era isso não, Gabi. Não era um palhaço, não. Aí, Gabi, você estragou o meu retrato falado. Agora, como que eu vou achar aqui essa pessoa? Deixa eu ver quem tá muito feliz. Extremamente feliz. Temos o vampiro. Não, mas ele não tem camisa listrada. Ok, não tem. Esse aqui tá triste. Triste. Aqui a gente chama ela sempre, coitada. Ela tá chateada. Ela fica nervosa. Eu não sou nada. Nunca fiz nada. Também não? Não. Ah, ou... lá. Ah, uma a senhora? Será que uma senhora dessa idade, com uma cara tão boazinha, cometeria um crime absurdo, Shirley? É porque daí é mais fácil de ninguém descobrir, né, Gabi? É verdade. E ela realmente está feliz. Essa daqui também tá feliz. E também tem camiseta listrada. É. Falou camisa listrada. Eu... Sabe quem que eu acho que é mesmo, Xi? A senhorinha? Por incrível que pareça, eu acho que é a senhora. Primeiro que ela tem a camisa listrada. Certo. Segundo que ela está estranhamente feliz. Aham. Uhum. Não achei tão estranho assim. Achei ela fofa. Achei ela fofa também. Vou mandar pra casa. Mas, calma aí. O que me fez dar a decisão final foi o nariz redondo. Então, senhora, eu sinto muito, tá? É, eu vou deixar a senhora aqui por alguns dias, mas não se preocupe. É, a senhora pode fazer o cafezinho, o tricôzinho, né? Não, chega. É bandida. Não, não. Não, ela é bandida, ela é perigosa. Ela... Aí, ó, a cara dela, não, Xê. Ela ficou nervosa. Calma, senhora. Calma, calma, senhora. Vai ter chá à tarde. Calma. Vai ter chá, né? Então, vai ter chá. Mas agora sim, Gabi, vamos pra ofensora. Ofensora fatigada, é com a gente mesmo. Vai. Vamos lá. A ofensora ficava dormindo. Então não era ofensora, porque quem dorme não enche o saco de ninguém, né, Gabi? É, teoricamente, né, Xê? Não é? Então bem, faz ela dormindo. Vou fazer ela com uma touca de dormir. Não precisava da touca de dormir, Gabriel. É, se ela tava dormindo, Xê. É só os olhos, né? Vou fazer ela com os olhos fechados. Isso. E vamos pro próximo. Calma. E também ela com a boca aberta. Por quê?
babando. Porque ela tá dormindo. Parece mesmo que tá dormindo. Eu sou bom. Usava roupas claras. Roupas claras. Bem, vou pegar aqui um cinza bem clarinho. Pintar como se fosse roupas claras. Gabi, você estraga essa parte. Eu não vou te ajudar. E também uma saia. Saia clara ou saia escura? Saia grande e saia curta. Roupas claras ela usava. Então é uma saia clara. Uma saia clara. Só isso? Só isso. Ah, mas peraí. Tá dormindo até agora, gente. Tem que levar pro hospital. Ao invés de levar pra cadeia, né? Levar pro hospital. Então, vamos ver quem tá dormindo, né, Gabi? Ah! Olha a babinha que eu fiz saindo. Ah. Tá vendo, Shirley? Eu sou estudada nessa profissão. Então, vamos só pra quem mais quem tá tiver dormindo. Esse aí aqui, tá suando. Ó. Esse tá dormindo. Tá dormindo. Dormindo feliz, hein? Tem roupa clara? Ah, pra mim isso é roupa clara, não é? Mais ou menos. É sim, Gabi. É, Shirley? Você acha? Mas falou saia. Ah, é? Não tá de saia esse daí. Mas esse daqui tá de saia, ó. E... saia preta. Roupa preta não é clara. A roupa dele não é clara. Dela, não é clara. Opa, opa, opa. Pera... ah, isso aqui não tá com a roupa clara. É rosa claro a camiseta dela. Mas a saia é preta. Mas não falou que a saia era clara. Falou que tinha roupa clara. Mas a outra também tá igual, Gabi. Que outra? Que outra, detetive? Essa daqui, ó. Que outra? Por favor, me presente. Eu tenho algo a dizer. O quê? Eu acho que é essa, porque essa aqui tá usando um óculos com bigode falso. Acho que é a última. Por quê? Não sei, porque pra mim... ai, não sei esse, Gabi. Nossa, detetive. Um dos mais difíceis que já pegamos. Esse caso é seu. Eu vou na última. Vai na última? Se seu instinto diz que é a última... é a... meu instinto diz que é a última. Então, pois pronto, vou fazer o cachorro morder essa aqui. Preso em nome da lei! Preso, senhora! Até acordou, ó. Deu certo? Acertou? Eu nunca sei, Gabi, se eu tô prendendo a pessoa certa ou não. Quer o próximo caso prender a pessoa errada só pra provar que acontece alguma coisa? Vamos. Vamos prender errado, vamos ver, então. Próximo caso pra prender errado. Só pra... vamos fazer um teste aí, né? Tá, vamos fazer com o fugitivo do banheiro. Tá, vem o fugitivo do banheiro. Ah, tinha sardas. Faz sardas, roupa era escura, escura. É, parecia ter saído do banho. Fazendo molhado, porque está... isso. E aí, pronto. Beleza. Vou prender essa aqui, presa. Calma! Tem certeza que essa é errada? Porque agora a gente tem que ver se é errada mesmo. Tá, essa é a primeira. Vai, está presa, senhora. É um teste, né? Olha, senhora. Errado. Ele fala, Gabi. Agora que a gente já descobriu, Gabriel, a gente vai fazer o nosso trabalho de forma mais correta. Eu sou obrigada a desvendar aqui o próximo caso, Gabi. Temos o caso assassino no Expresso e o larápio de cães fedegoso. Larápio de cães fedegoso? Vamos primeiro no assassino no Expresso. Vamos. Tá? Por favor. O que a senhora viu? Me relate. O assassino usava um suéter rosa. Ou roxo? Confusa a moça, né? Então faz aí. Rosa ou roxo? Então, como ela está confusa, eu vou fazer um suéter... não, essa é a cor não. Ela falou duas cores, não foi essa. Um suéter rosa, vou fazer metade. Nossa. E a outra metade roxo. Tá curto esse suéter, hein? Pronto, ainda bem que aqui eu consigo ajustar tudo, viu, policial Shirley? Nossa, tá. Próximo. Era muito cabeludo. Muito cabeludo? Então... se era muito cabeludo, vamos fazer muito bastante cabeludo. Bastante cabelo. Né, Shin? Calma, Gabi, na cara também. Ah, mas ela falou muito cabeludo quando mas ela falou... se ela falar a cor dos olhos ou alguma coisa assim? E tinha um olhar confuso. Claro que o olhar era confuso. Ele tinha tanto cabelo que ela não conseguiu ver o olhar dela. Gabi, tá errado. Põe a borracha aí. Não, agora eu vou fazer um olhar confuso, Shin. Confuso tá o seu desenho, Gabi. Então, assim como ela relatou. A gente nunca vai conseguir descobrir quem claro é. Que vai. Não vai. Olha aí, ó. Nada a ver o retrato falado. Olhar confuso ele tem. Porém, não tem suéter nem rosa e nem roxo. Exato. Acredito que não é esse nem, que estamos procurando. Nenhum desses dois, inclusive, é, né? O próximo também não é, Xi. O próximo, Gabi, tem um suéter roxo. Porém, ele não tem nem cabelo. É verdade. Falou que era cabeludo? Pois é. Isso aí não é nada cabeludo. É. Ok. E aí, Gabi? Opa, esse aqui também tá rosa, hein, Xi? É, mas também não tem cabelo, né? Não sei se você pode perceber. Careca, né? Aham. Tá bom. Opa! Essa daí tem uma rosa. Camiseta rosa. Não é suéter, né? E tem mais, hein? O olhar. Dá pra ver o olhar. Como que vai saber? Muito bem observado, detetive. É por isso que você está aqui. Viu? Por causa da sua experiência vasta. E esse daí... não. Não! Volte para lá, senhor. Esse daí, Gabi, ele tem um suéter rosa. Pra muito mim, bem. Ele não é cabeludo. Ele é barbudo. Nada de olhar confuso. E o outro... confuso? Não, o outro tem um suéter roxo.
e não... E agora? Acabou? Ué, menino é cabeludo. E agora? Será que ela tinha confundido? Será que o cabeludo tá debaixo da touca? Mano, será que ela não confundiu que era barbudo e não cabeludo? E o seu desenho não tá ajudando em nada, Gabi. Mas ela falou que era muito cabeludo. Pode ser, Xi. Isso que você falou. Qual que foi a última coisa, a última bobeira que você falou? Eu disse que talvez ele seja barbudo e não cabeludo. Eureka! Certeza que é isso, detetive Shirley? Será? Com quase toda, mais ou menos, de certeza. Então... É esse. Não, esse daí não tem olhar confuso. E digo mais, sabe por que ela achou que o olhar era confuso? Por causa da sobrancelhona. Não, Gabi, não. Eu acho que ela achou que isso aqui era o olhar dele. Eu vou no último. Que no último? Imagina, no último. Por que no último? Porque ela pode ter confundido a barba com o cabelo. Vai no último, segue seu coração. Ah, eu não sei. Eu quero sair desse trabalho. Segue seu coração. Eu não sirvo pra esse emprego. Fique. Me tire daqui. Vamos nesse. Não sei, Gabi. Fui, vamos prender. Eu acho que não. Ah, qualquer coisa a gente solta. Não. Será? Será que erramos? Ah, tá vendo, Shirley? Eu confio em você esse tempo que todo. Você faz isso. Confio em o quê, Gabi? Péssimo detetive. Ah, Gabi. Eu nunca quis trabalhar com isso. E olha, como punição, uma propaganda. Uma propaganda, pra parar de ser besta. Vai, vamos pro próximo pra ver. Gente. Não sei. Então vai no que eu disse mesmo. Então vai. Eu devia ter seguido a minha experiência. Vasta experiência, viu? Não tem nada de olhar confuso aí. Ela achou inclusive, que a sobrancelha... Inclusive ele tá com a boca dele suja. Vou prender esse, você tem certeza que é esse? Eu falei! Mano, eu falei! Gente, eu sou detetive mesmo, Shirley. E quem falou que ele era cabeludo? E com o olhar confuso? Às vezes você tem que entender que a pessoa que está relatando o que aconteceu, ela está nervosa também. Ela não lembra ela de todos os detalhes. A minha vida policial, né? Não a minha. Eu que tenho uma experiência vasta, uhum, consigo identificar todos os tipos de relatos. O larápio de cães fedegoso. Muito engraçado esse nome. Vou tentar não rir na frente da testemunha. Da testemunha. Não me lembro da cor, mas seu que usava um chapéu. Tá tudo errado. Já tô rindo porque falou errado. Mas sei que usava... Não me lembro da cor, mas sei que usava um chapéu. Ah, então eu vou colocar um chapéu marrom. Coloca o da cor que te agrada mais. Isso, marrom. Uhum, muito chapéu. Bom. Gostou? Gostei, um dos melhores. Usava agasalho. Também não relatou a cor do agasalho. Não então relatou. Vamos fazer um agasalho preto para que não confundamos. Existe essa palavra? Aham. Uhum. Olha o meu agasalho, que bonito. Muito bom, a senhora é boa de desenho, porém é horrível de adivinhar. Deixa eu escapar um pouquinho aqui. Não precisa ser tão detalhista, tá? Aqui. Meu Deus, daqui pronto. A pouco vai fugir o bandido. Próximo. Tinha uma cicatriz no rosto. Importante. Informação importante. Fazer tipo faz uma hashtag. Bela, bela cicatriz. Gostou? Eu vou olhar aqui com a minha vasta experiência. Vai pela cicatriz. É isso que eu tô indo. Opa, ah, já temos cicatriz. Um suspeito. Mas ele não tem chapéu. E se ele tirou quando veio pra cá? Não, o do lado tem chapéu. E também tem uma cicatriz. É esse. E também usa uma ninguém. Blusa. Não quero ver mais não, ninguém. Precisamos. É ele. Precisamos. Não é ele. Precisamos. É ele. Pela minha vasta experiência, não poder... Olhar confuso. Prenda-o! Não, mas prenda... esse não é do olhar confuso, foi o caso antigo. Já foi. Ah, confuso tô eu. Esse aqui, Gabi, ó. Certeza. Absoluta. Preso. E sabe o que me ajudou, Gabriel? Culpado! O que me ajudou foi o meu próprio retrato falado. Porque eu fiz de um jeito que eu consegui descobrir facilmente quem era o culpado, entendeu? Não acho. Podemos escolher o caso do o gatuno da loja de bicicleta ou o punguista do trem a vapor. Nossa, cadê o nome, né? Pois é. Quem é que tá escrevendo esses nomes? Eu preciso da pessoa. Vou demitir, viu? Demitir, porque precisa dificultar, né? Já é difícil. Tinha sobrancelhas finas. Não, isso é olho. Não, o olho é aqui, ó. Não, Gabi, faz direito, senão a gente não descobre. Calma aí, Xê. Calma aí, tudo vai dar certo. Não. Sobrancelha fina. Acho que era uma pessoa idosa. E faz um suéter. Os idosos usam bastante suéter. Depende dos idosos, preferem usar lã.
Você não vê seu pai? Isso é barba, Gabi? Barba branca e vou fazer cabelinhos apenas do lado, porque pode estar já carequinha devido à idade. Nossa, ficou parecendo um chifre. É verdade. Ficou muito feio. Ficou feio mesmo. Estava vestindo um casaco preto sobre um moletom de capuz amarelo. Nossa, olha só que como detalhista. Foi detalhista. Tô desconfiando até que foi. A testemunha ajudou, porque sabia tantos detalhes. Casaco preto. Ah, eu que queria ter feito esse. Você casaco fez tudo preto. Errado. Não faço. O capuz amarelo. Capitão horrível. Nossa, é esse! Culpado! Tá, então põe aí culpado. Porque tá muito prende, igual. Prende, então. Você vai ser punido com uma propaganda, se não for. Não, então melhor eu pensar melhor. Pensa melhor. Porque falou que também era um idoso. Esse aqui exatamente. Parece mais idoso que aquele. Exatamente. Porém, não tem o suéter amarelo. Exatamente. E nem a sobrancelha fina. Quem mais? Quantos anos? Esse aí. Opa. Ela é aparentemente uma idosa. É. Estava vestindo um suéter amarelo. Preto e tem sobrancelha fina. Exatamente, é ela, Gabi. Sem sombra de dúvidas nenhuma, pode prendê-la. Posso dar voz de prisão? Sim, com certeza. A senhora está presa em nome da lei. Por favor, cachorro. Cadê o nosso cachorro falando isso, né? Cadê o dog? O dog não tá trabalhando? Não tá, ele não tá hoje. Por que que o dog? Não veio. Gente, deixa eu ver se tá tudo bem com ele. De repente falta ração, você deu ração? Não, nunca mais eu vim pra cá. Tô voltando hoje, desde aquela última vez. Temos um relatório aqui. Por favor, detetive Shirley, leia o relatório. Aterrorizou um funcionário. Mas era um funcionário mau ou funcionário bom? Era um funcionário. Entrou numa briga. Entrou numa briga para parar a briga ou para fazer briga ainda mais? Não sei também. E diz que seguia as regras. Como que seguia as regras? Se é regra aterrorizar o funcionário e entrar em briga? Deixar na prisão. Você acha, Shen? Claro, nossa, claro. Olha lá, ó. Nossa, ela tá muito boa a decisão. Ainda bem. Vou pro ponguista do trem a vapor. Já falei que eu vou pegar a pessoa que tá escrevendo esses casos, né? Foi você? Não, né? É, agora ninguém é, né? Agora ninguém é. Ou vamos pro malfeitor descolado? Vamos para o malfeitor descolado. Porque descolado, né, Gabi? Descolado. Gosto de pessoas descoladas. Que isso? Chiquinho chegou? O malfeitor não tinha nariz redondo. Não tinha? Então de jeito devia ter um nariz quadrado. Tinha muito cabelo. Quer que eu desenhe muito cabelo? Não, deixa que eu desenhe. Se quiser, eu sou profissional. Deixa eu apagar aqui. Isso, seu muito cabelo? Tem que fazer a boca. Próximo. Gente, tá feio, hein? Mas usava roupas de cores sem graça. Quem é? Estilista? O que ela acha que é cores sem graça? O que é sem graça pra ela pode ser muito engraçado exatamente. Pra mim. Exatamente. Bom, nada vou colocar essa roupa aqui, ó. Eu não acho sem graça, mas vai que ela assim o acha. Ok. Muito bem, agora vamos ver. Hora de ver se a gente descobre quem fez isso. Falou que o nariz não era redondo, não, né? Não era redondo. Então não pode ser aquela palhaça ali. Esse será daqui... que é uma mulher que é culpada esse ou será que é um homem? Esse daqui não tem o nariz redondo. É, não tem mesmo, Chico. Ele parece cabeludo, não parece que tá... Não, não, calma. Não me parece cabeludo, não. E a roupa dele é de cor sem graça. Depende, né, Xinho? Eu achei até engraçadinho um laranja. Eu também. Você vê à noite, você briga, chega a brilhar. Que foi? Esse é cabeludo. Esse é cabeludo mesmo. E a roupa dele é marrom? Ah, mas ele tem o nariz redondo. Ah, então não é ele, Xinho. Como a gente pode deixar... Esse é cabeludo. Cabeludo. Mas é roupa verde. Falou que era verde? Não, falou só que era cor sem graça. Ah, não disse a cor. E a bermuda falou o quê sobre a bermuda? Também não falou nem de bermuda. Detetive, isso está muito difícil. Eu que coloquei. Você que pôs bermuda? Aham. Não falou de bermuda e você desenhou bermuda? É. Achei que precisava de uma bermudinha. Esse tá sem graça a roupa dele, ó. Ah, sem graça, cabeludo, apagado, com o nariz assim, não é redondo. Não é redondo. Porque esse aqui também tá com a mesma cor de roupa, mas o nariz é redondo. E esse aqui, Gabi, tem... Nem cabelo tem. É. É esse. Shirley, certeza. É esse. Por favor, dê voz de prisão, detetive Shirley. Quer que eu pegue uma marreta para não, dar na cabeça dele? Não precisa, eu vou prendê-lo com todo cuidado. Senhor, infelizmente... devido ao retrato falado, o senhor está preso em nome da lei. Muito bem, viu? Prendeu, culpado. Prendeu com muita classe. Nós estamos aqui na nossa delegacia, já prendemos vários bandidos aqui. Sim. Soltamos alguns, né, Gabi? Poucos. Realmente. Poucos. Eu tenho aqui agora uma canetinha que eu acho que você vai ser muito bom pra mim, Gabi. Canetinha de desenho? Vou desenhar precisamente. Deixa eu ver.
Perfeito, Xi. Isso aqui será ótimo. Será ótimo. Deveria ter isso desde o começo? Deveria, mas vamos ver se vai melhorar realmente. Punguista do trem a vapor, nem sei o que é isso. E o bandido do biscoito. Essa eu quero ver. Esse é engraçado, parece engraçado. Quero ver, o bandido do biscoito. Olha lá, lá vem. Lá vem a testemunha. E a testemunha falou o seguinte: o bandido parecia um nerd. Então, por quê, Gabi? Talvez ele usasse óculos. Será, Xi? Aí o pessoal. Ai, errei, minha canetinha. Nerds, então, óculos. Ai, errei com a minha canetinha. Vou apagar aqui, Gabi. Sua canetinha tá sendo um fracasso, Xi. Aqui, ó. Nossa, tá muito grosso. Que tal colocar um livro na mão dele? Não precisa. Olha aí, já tá parecendo um nerd, não tá? Não, parece um binóculo. Pra mim tá parecendo um nerd. Próximo. Tinha cabelo grisalho. Cabelo grisalho? Disse aqui, Gabi, testemunha. Ó. Cabelo grisalho. Isso. Aqui, ó. Aí você mandou bem, ó, Xi. Ó, faço assim ainda pra ficar parecendo um nerd. Aham, cabelinho repartido, né? Isso. E algum pelo facial. Nossa, que senhora mais doida, né? É, Xi. Eu vou colocar uns pelos. Como assim, algum pelo facial? Quem fala tinha barba? O outro, né, Gabi? Vai ver, ele tinha. Nossa, entendeu? Eu achei que você ia desenhar mais bonito por causa da sua caneta. Que isso, boca? A boca dele, pra mostrar os pelos faciais. Então vai, concluir, Gabi. Ó, ficou bom. Ficou deu péssimo. Certo a minha canetinha. Não, mano, não tem ninguém tá assim. Tá ficando cada vez mais difícil esse jogo, porque a gente tá muito avançado. Parece que todo mundo pode ser suspeito aí. Você acha, Gabi? Cabelos grisalhos, tem o primeiro e o segundo. Os dois tem. E esse daqui tem óculos, o primeiro, hein, Gabi? Mas não tem barba. E, mas quem disse que ele tem óculos, né, Xi? Porque falou nerd, Gabi. Será? Aí eu penso que seja o óculos. Essa daqui é uma mulher, também não tem barba. Nossa, mas só tem mulher aqui? É. Que pelo facial é esse? A mulher que não fez a barba. Deve ser. Opa, esse suspeito, hein? Mas, Gabi... Tem aí o óculos guardado no bolso. Ou seja, quando ele vai estudar, ele tira e coloca seus óculos. Tem o cabelo grisalho. E tem pelo facial. Mas vamos ver se tem mais algum suspeito. Não, acabou, né? Gabi. Mano, então, Xi, ou esse... É, mas essa senhora aqui? Ela não tem pelo. Olha, não tem nada a ver com o meu suspeito, hein, Gabi? É, viu como você desenha pessimamente? Não, não foi o que eu pensei. Xi, esse segundo aqui, ó. Não, mas ele não parece um nerd. Então, vamos no penúltimo. O que você acha? Acho que pode ser. Esse senhor? Será que é ele, Xi? Vou prender. Culpado! Dentro do bolso, era não tava ele, no rosto, mano. Mas tava no bolso. Sim, olha lá quantas pessoas a gente já prendeu, Gabi. Como 25. Como pode cometer crime, senhor? É, um senhor cometendo crimes. Absurdo. Vamos melhorar aqui alguma coisa, Gabi? Vamos. Vamos ver aqui. Uma placa. Importante. Uma placa saber pra todos saberem. Saber que eu sou policial, né? Então vai, próximo caso. Vamos pegar, então, o caso do punguista. Vamos lá, Gabi. Senhor policial, o punguista tentou esconder o rosto. Então vai ver, ele tava com uma máscara, né, Gabi? Será, Xi? Acho que sim. Quer que eu desenhe? Quer querer minha canetinha? Não preciso. Ah, eu tenho minha própria caneta aqui, ó. Uma máscara preta, né, Gabi? Você máscara acha? De bandido. Máscara vermelha. Por que vermelha? É porque... Ai, ficou parecendo barba. Ai, Xi, você não deixa, eu vou fazer de azul. Isso. Então. Isso. Ah, vai ver, eu tava usando máscara por causa do Covid. Vai, certo. Próximo. Tinha cabelo curto. Cabelo curto, deixa comigo, eu vai desenho. Vai fazer cinza? Eu vou fazer. Marrom, marrom. Pronto. Não, Gabi, só faz direito, curto. Já tá difícil. Se você não colocar todas as informações, a gente vai esquecer. Mas cabelo curto é assim, né, Xi? Não, não é não. Deixa que eu faço, cabelo. Não, é minha vez. Não, já tá comprido. Não, tá. Já tá comprido. Não tá. Já tá comprido. Cabelo curto é cabelo curto. E usava roupas listradas. Eu não vou falar mais nada. Xi, se ele usava roupas listradas... Você não sabe se era vertical ou horizontal? Na dúvida, eu vou fazer dos dois jeitos. Não parece que ele isso já é tá xadrez, preso. Xadrez, Gabi. Parece que já coloquei ele na prisão. Desse jeito a roupa fica xadrez e não listrada. Ué? Eu não vou te ajudar. Vou ficar quieta. Usava máscara ou tentava tampar o rosto, ó. Opa. Esse segundo aqui. Ele, inclusive, tem uma salsicha aqui no meio. Parece salsicha no nariz dele? Pareceu. Cabelo curto. É, um pouco de cabelo. Você falou o quê? Nariz? Parece o meu? Parece o seu. Tá, roupa listrada. Opa, essa senhora tem roupa listrada, porém o cabelo é grande. Essa aqui bateu a cabeça já, essa senhora aqui, coitada. Caiu. Essa aqui é suspeita, Xi. Porém o quê? Ó o cabelo. Curto, Gabriel. Não me parece tão curto. Claro que é curto. Quem mais tem roupa listrada? Isso é um cabelo curto. Tô achando que é ela. Claro que é. Porque pra mulher isso aqui pode ser um cabelo curto. Está preso em nome da lei. Acertou. Culpado!
Dá! Viu como não era curto daquele jeito que você tinha colocado? Não tem nada a ver aquilo que você fez. Não, tem sua interpretação. Não. Interpretação. Péssimo, péssimo. Você tem que me respeitar, policial Chico. Que respeitar o quê? Agora eu vou. Deixa que eu faço. Tá. Esse daí veio com a ficha dele. Culpado da loja da esquina. Então ele veio aqui pedir pra gente pra ver se a gente pode soltá-lo da prisão. Uhum. A gente prendeu ele lá em outro vídeo. Isso. Aí aqui no relatório dele tem que ele liderou uma equipe esportiva. Olha só que prestativo, hein? Mantinha a cela arrumada. Uhum. Isso é o mínimo. Fez amizade com colegas de cela. Isso é péssimo. Porque quem tá ali é só preso. A gente prendeu todos, garoto. Então fez amizade com bandidos, Chico. Mas eu acho que ele é alguém que pode se recuperar. Eu Olha, vou soltar. Ele está mostrando evolução. Evolução. Então eu vou soltar. Acho que sim. Está solto, senhor. Ficou feliz. Tô feliz. Não quero ver o senhor de volta aqui, hein? Olha, se o senhor aprontar novamente... Ó, aqui, ó. Ficou preso. Boa decisão. Ganhamos 725 dinheirinhos e falou, acho que aprendeu a lição. Arrasamos. Então, deu certo. É isso. Então, agora eu vou pegar o caso. O incendiário da galeria de arte. Esse é o caso, né? Esse é o caso. Você Fale, desenha senhor. Agora. O criminoso estava bem vestido. Ah, estava bem vestido? Uhum. Então, provavelmente, Gabriel, uma gravata... É? Uhum, um terno. Certo, Xi. Muito bom, policial. Viu? Nossa, Xi, tá ficando muito chique. Isso aí é por causa da sua caneta? É. Faz de conta que ele tá de calça. Muito chique. Com calças marrons. Viu que eu disse fiz? Disse o Eu já tinha feito calça marrom. Você acertou sem querer, Acertei né? Acertei sem querer. Caramba, quando fala em coisa chique, você manja, então. Eu manjo, viu? Deixa eu fazer aqui pintado, Gabi. Porque você tá acostumado sempre a me ver no dia a dia, né? Você sabe o que é algo chique. Uhum. Também tinha, senhor policial, um nariz com comprido. Nariz comprido, ok. Nariz comprido. Nariz comprido, Xi. Tipo o seu. Tipo o seu. Olha. Olha aqui, o nariz comprido. Fiz até um calombo. Vai, Xi, o suspeito nariz vai embora. Nariz comprido. Pronto. Beleza, essas são as informações. Então vai. Hora da gente tentar descobrir quem é o culpado. Então lá, eu estava muito bem vestido. Esse daqui tá bem vestido. Esse segundo? É. Mas não tem calça marrom. E nem o nariz comprido. Opa, essa moça... Você acha que ela tá bem vestida? Eu acho que não. Pra mim, todos estão mal vestidos. Eu já vi aqui, essa... ó. Esse senhor aqui, ó. Olha esse padrão, Xi. Sim. Gravatinha, calça marrom, nariz comprido. Parece uma salsicha. É ele. Ele, Gabi. Será? Eu vou prender ele. É ele. É ele. Você não engana a gente. Nós somos treinados. Muito bem. Vamos coletar o nosso... 28 pessoas nós já prendemos aqui. Nossa, Shirley. Vamos lá. Vou chamar de Shirley. Que Shirley? Que é Shirley da lei. O espectador de filmes desonesto. Bora pra esse caso, Shirley. O ladino tinha um nariz redondo. Sim. Lembra que o nariz dele era arredondado, sabe, querido policial? Redondo. Sim, certo. Redondo. A pessoa já tinha sido ferida em rosto. Ah, então pode ser que ele seja... Sim, quando eu vi ele correndo, vi uma ferida no seu rosto. Que... Pelo amor de Deus, policial, que é isso? Porque do jeito que o senhor tá relatando, só pode ser isso. Não, uma ferida no rosto... O que você tá fazendo, Shirley? Pode ser isso, Gabriel. Eu falei, ferido no rosto. Esse daqui é o Red. O Red do filme? Do filme. Aqui é o nariz redondo. Sei. Uma ferida no rosto. Por quê? Porque às vezes ele pode estar em confusões, né, Gabi? Pode ser. Se meter em confusões. Pode ser, Shirley. Olha lá, e ele aqui é um urso, ó. Urso? Você acha que é isso aí, meu? Eu acho. Ficou parecido, não ficou? Ah, tenho mais para dizer, policial. Tenho mais para dizer. Tem? Ele tinha um cabelito preto. Ah, não era. Um cabelito preto. Era aqui, ó. Ele tinha um cabelito preto. Era esse daqui, ó. Parece cabelo, né? Mas é só o pelo. Não, mas quem viu foi eu. Eu tô falando que ele tem a cabelito. Com certeza foi o urso. Foi o urso do Red. Tem certeza? Absoluta. Olha, mas acho que tinha acabado de sair do cinema. Tá vendo? Ele era o ator do cinema. Faz sentido. Faz sentido. Então o Red fez o filme, saiu do filme e cometeu um crime. Um crime. Vamos lá. Perfeito. Olha lá. Vamos procurá-lo. Tá vendo algum urso aí, Gabi? Não tô vendo nenhum urso, Xi. Opa! Ô, um urso aqui? Não, um urso. Sem urso, Xi. Sem urso. Você não falou que tinha, que era um urso? Eu tinha certeza. Segundo os relatos da testemunha. Xi, ele não falou em momento nenhum que era um urso. Não ele falou que saiu do cinema e que tinha uma ferida no rosto. Então vou prender esse aqui. Não! Por quê? Esse não saiu no cinema. Olha esse aqui, sabe? Ó, com óculos 3D. Ah, ele tem uma ferida no rosto. E
Ele tem o cabelo preto. Ele falou que era preto? Falou. Porque tem esse aqui também, Chico, que saiu do cinema. Mas ele não tem ferida nenhuma. Aí você matou a charada, certeza. Então é esse. É ah, esse. Olha aqui o meu retrato falado, tá bem idêntico. Então tá preso. Urso! Tá vendo? Se não fosse idêntico, eu não ia encontrar, Gabriel. Parabéns! Realmente, você é uma das melhores policiais que temos aqui. Eu sei, eu sei. E aí, pessoal, vocês gostaram desse jogo? Já jogou? Se jogou, escreve aí nos comentários. Tem sugestão de outro jogo pra gente jogar aqui? Então escreve também nos comentários. Muito obrigado por ter assistido mais esse vídeo e a gente se vê no próximo. Tchau!